passar, rapaziada. Olha isso. É, rapaziada, não vai dar pra me descer com ela ligada, não. Olha isso, rapaziada. Olha, ai, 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 ai. Nossa, mano. Nossa, não tem nem freio. Não tem freio, rapaziada. Olha isso, ó. Ó, a mão no freio. Ela não para. Olha isso. Nossa, mano. Onde eu fui me meter, rapaziada? Olha isso. Eu não quero deixar a motinha cair, rapaziada. Mas confesso a vocês que tá. Olha isso, ela vai só. Eu vou atolando meu pé, que aí não tem um risco. E eu ir junto com a moto. Aqui ela tá pegando um pouco de freio. Olha isso. Eita. Não cai, não cai. Eita. Quase eu caio agora, rapaziada. Ela tem que vir aqui. Aqui. Pensei que ia ficar mais tranquilo, não tá. Ó, ela continua derrapando. Tem que descer agora, rapaziada. Em cima dela. Olha isso. Muito, muito liso. Tá na chave. GG, rapaziada. Ufa. Agora eu vou filmar o golzinho descendo agora. Ele vai subir direto, então eu já vou pegando distância. Na hora que ele descer, ele tem que vir de uma só vez. Desliga ela. Aí não tem muito o que fazer não, rapaziada. Olha isso, rapaziada. Parece um chiclete. Cara, que perigo, rapaziada. Olha isso, mano. Confesso que eu tô com medo. Pode dar algum BO, rapaziada. Viu que ele jogou naquela hora? Chegar aqui mais perto. Tem que descer desse jeito mesmo, rapaziada. Não tem jeito. Tem que descer milimetricamente. Centímetro de cada. Cara, e freio não pega, rapaziada. Nem adianta frear. Freou. O carro ou a moto continua descendo do mesmo jeito. Olha isso. Nossa, mano. Eu tô apreensivo aqui, rapaziada. Muito apreensivo, olha isso. Não tem jeito. Olha isso, rapaziada. Vocês estão ouvindo, rapaziada? Olha isso, mano. Olha isso, rapaziada. Olha isso, rapaziada. Chegou aí, rapaziada. Não tem jeito. Mete a primeira, mano. Olha isso, cara. Passou golzinho. Aí é bom aí. Nossa. Passou. Vamos continuar o vídeo, rapaziada. Rapaziada, eu não vou cortar o vídeo. Então vai até quando a bateria acabar. Esse vídeo eu vou dividir ele em partes. Você que tá aqui, chegou agora, já vai se preparando que vai ter a segunda parte do vídeo aí. Terceira. Acho que esse vídeo dá pra fazer 4 vídeos. Da hora então. Se você quiser acompanhar, se inscreve aí no canal. Ativa as notificações. Não esquece de deixar o like, rapaziada. Me ajuda demais. E é isso aí. Vambora. Tô cansado, rapaziada.
descer com a moto no, na mão. Ela quis tombar várias vezes, então tem que segurar. Não tem muito o que fazer não. Cara, o golzinho representou, hein, rapaziada. Fala vocês. Comenta aí. Se o golzinho é vida ou não é, vive ou não vive. Dá um salve aí pra rapaziada do canal. Dá um salve aí pra rapaziada do canal. Salve, rapaziada. Fala aí, macho. Tá com vergonha? Dá um salve pro canal aí, Tirone. E aí, pai, ficou com medo? Conversa, conversa. Meu parceiro, eu fiquei olhando, meu Deus. Eu fiquei olhando, mano, tu é doido. Eu falei, meu Deus do céu. Se não fosse aquele pedaço de pista ali, mano, ele tinha que vir direto. Não, ele faz aquilo toda vez. Pois é, ele tem que fazer aquilo lá, mas se não fizer... Eu lembro com a gente passou aí com tudo que o Tiberral choveu. Minha amiga, ele desceu assim, ó. O Tiberral descia aí sem nada. É, que coragem. Aí, rapaziada, mais um pouquinho de terra até a gente chegar na pista. Olha aí. Eita! Ah, caminhonete vai que vai, né, rapaziada? Olha a brasinha, tanto de lama que tá cuspindo aí, rapaziada. Vocês podem ver que o negócio aqui é tenso. Nossa, rapaziada. Hoje foi punk hoje, rapaziada. Confesso que eu fiquei com medo quando eu vi chover. Choveu basicamente o dia todo. Então quando eu vi a chuva, eu já fiquei apreensivo, porque na hora que a gente foi não tava tão molhado. Tinha chovido, certo? Mas não tava tão molhado. Choveu ontem. À noite tava um pouco encharcado a pista. Porém, na volta, eu vi que choveu muito hoje, rapaziada. Choveu muito. Então, perigo aumenta, né? De todas as formas. Aqui, a gente chegou na pista, rapaziada. E é isso aí. Rapaziada, vá aproveitando. Vou deixar aí na descrição do vídeo o meu Instagram, o meu Facebook, se você tiver interesse, alguma pergunta, qualquer outro assunto, se você quiser tirar uma dúvida ou dar dica pro canal. Se você é trilheiro aí que chegou de paraquedas no vídeo, mano, se quiser dar uma dica aí pra mim, pô, ficarei muito feliz. Né, rapaziada? Eu não tenho experiência nenhuma com trilha. Ultimamente os vídeos estão saindo muito assim, né? Andando em terreno muito feio, sem ser na pista. Então se você aí, você é trilheiro, você manja do negócio, pô, dá umas dicas aí pra mim, hein? Vai ficando a dica aí pra você, rapaziada. Pode dar a dica aí pra mim, que eu aceito com certeza. De bom grado, certo? Aqui nós já vamos pegando a BR, rapaziada. Vamos ver se tá tudo ok aqui. Tô com os retrovisorzinhos, tá tudo tranquilo. Vamos lá, rapaziada. Vamos seguir o vídeo, hein? Ó, a carreta vindo ali. Dá pra nós ir aqui. Vou pegar um pouco de distância, rapaziada. Devido à brozinha, ela não tá muito boa, rapaziada. A velocidade final dela tá deixando muito a desejar. Vou na oficina. Vou ver se eu filmo também lá pra vocês, né, o que que tá acontecendo. Eu botei o comando 305 e tá fraca. O cara deu um farol alto pra mim? Não, meu farol tá pegando. Olha isso, rapaziada. Vambora. Não tem como parar, não. Vamos meter marcha. Não quero chegar de noite lá. E ela também não tá contando, viu, galera? Ela conta no quião, então ela nunca dá a velocidade precisa. Ela diz aqui que tá em 113, mas eu nem sei se ao certo ela tá. Ela, quando eu botei a fã pra correr do meu lado, não tava dando. Não tava batendo, né? Porém, eu vim com a corrente muito frouxa. Agora que eu boto uma apertada, percebi que ela tá com um pouquinho mais de torque, né? Então nós vamos ver se é isso. Vou trocar a relação dela, rapaziada. Aí nós vamos ver se realmente era isso mesmo. Se era isso mesmo, né? Cadê o golzinho, rapaziada? Tem que esperar o golzinho. A gente veio junto. Já vai voltar junto, certo, rapaziada? Não pode deixar ninguém pra trás, não. Dei só um pique aqui que eu vi que a carreta tava vindo ali. Todo vapor, então deu um piquezinho. Tranquilidade. E é isso aí. Rapaziada, peço a vocês que compartilhem o vídeo, rapaziada, né? O canal tá...
tá ganhando quase que um inscrito por dia. Não tem um canal ainda, não tem um mês de canal ainda. Porém, a gente faz com muito carinho, né, rapaziada? Eu faço primeiramente porque eu gosto os vídeos, né? Acalhou de eu comprar uma câmera. Poxa, eu começar a filmar o dia a dia, da onde a gente anda. E tá filmando essas presepadas aí, rapaziada, de hoje, ó. Tava com medo, mas deu tudo certo, né, rapaziada? Eu não caí com a brozinha, só tombei no primeiro vídeo dessa saga. Quem acompanhou viu que eu tombei com ela, quase que eu caio com ela, rapaziada, né? O meu tio lá tava comigo, me ajudou, pegou ela comigo aqui só pra um. Quando ela vira, rapaziada, com tudo que ela quer, uma moto leve, mas ela pesa, né? Então, né? É um complicadinho quando ela vira assim. Ela joga, tio, não tem muito o que fazer, não. Rapaziada, não vou nem conversar muito, tô dando muita atenção aqui, porque aqui é uma BR e o pessoal anda muito chutado. Então, como eu vou na beira da pista, tem que ter bastante cuidado com o caminhão e com o carro que vem chutado daí. E a prozinha tá só lama, rapaziada. Mas é isso aí, tô muito feliz, tô muito contente, deu tudo certo lá, a gente se divertiu bastante, deu pra tomar um banho, deu pra concluir alguma missão que a gente tava fazendo lá. E se vocês quiserem partir 2 desses vídeos, vocês falem aí que eu vou estar voltando lá no dia mais ensolarado, que é pra gente andar com um pouquinho mais de velocidade lá no ramal, rapaziada. Eu acho que é o golzinho que vem ali, não tô enxergando direito. Bem por aqui assim tem um radar, rapaziada. Eu não tô lembrado, mas é por aqui assim. Fiquei com bastante cuidado, que eu não quero pegar nenhuma multa, não. Rapaziada, a princípio, eu acho que é a primeira vez dessa brojinha na BR, rapaziada. Se eu vim, eu acho que só foi uma vez.